Tem uma pergunta, irmão? Mas não tá ouvindo, não. Fala, pega o microfone aí. Bote a boca no microfone. Bote aí a boca lá. Renato não tá lhe vendo, não, mas Renato, o concurseiro tá botando a boca no microfone aqui, viu? Tá ouvindo, Renato? Liga aí. Pode falar, pode falar. Então, o que aconteceu? Eu vi na televisão hoje mais cedo e teve idoso que tava no leito do hospital. E aí, assistente social pegou, entrou em contato com o filho pra poder ir pra lá, né? Pra poder ficar com o pai. O miserável falou que não ia ficar com o pai, não. E aí, ele pegou, foi pro asilo, ficou com medo de gente. Mas é isso, velho. É difícil você culpar o filho, porque você também não sabe o que esse pai aprontou, né, velho? Essas isso. Coisas de família, você julgar. Mas seu pai tivesse abusado de você, velho. O cara nunca. Você não tivesse nenhuma memória, o cara tivesse cagado pra você. Porra, é tanto caso aí, meu irmão, que é difícil, não é, não? O cara roubou sua mãe, o cara nunca lhe deu um centavo, nunca exerceu o pai com você, lhe abusou, você ia lá cuidar do cara, hein? É isso mesmo. Ó, tem um superchat aqui, um superchat pra você, ó. Minha honra, peça pro 38ão falar sobre o impacto das tecnologias descentralizadas, as blockchains, criptomoedas, na redução da violência do tráfico. Bom. É, quem tiver interesse sobre isso, eu tenho vários textos no Substack lá do 38ão. Bota lá, Substack do 38ão. Eu acredito que dentro de poucos anos, as bocas de fumo não vão aceitar reais mais, porque não vai existir real físico. No Drex, no Pix, o cara vai se fuder. Na verdade, hoje eles já estão no Pix. Hoje eles já estão no Pix. Eles já estão no Pix agora, mas quando tiver a primeira leva da galera do Pix se fuder, eles vão ter que procurar outro negócio. E não vai ser nem Drex, nem Pix, né? Tudo vai ser rastreado, né? Não tem como sair. Pois é. Eles vão ter que utilizar sintéticos de real. Isso. A economia negra e cinza. Por exemplo, eu vou dar um exemplo hipotético. Vamos dizer que um vagabundo da área qualquer, instala um aplicativo desses qualquer, de telefone, que você não precisa identificar número, como Telegram, mas podia ser qualquer outro, que inclusive nem tem número, tipo Sessions, tipo Trema, qualquer um. E aí o cara espalha na comunidade dos vagabundos, que é muito fácil você saber o telefone dos usuários, que a primeira amostra é grátis, basta instalar o aplicativo, chega lá, vê o cardápio e dizer o que é que você quer. E paga com criptomoeda, o cara bota o manualzinho lá de como é que o cara entra na BIP para abrir uma conta, compra o Bitcoin e manda, beleza? O vagabundo vai querer a primeira dose grátis? Sim ou não? É isso, 80% do custo da boca é o segurança da boca. Você manter a boca funcionando fisicamente num lugar é mais caro do que a droga. E o custo da boca não é apenas ter um cara armado ali. É propina, é advogado, é o caralho, é muito custo. Você tem que comprar a comunidade em volta, não é isso? Você tem que meter câmera, é vigilância 24 horas. Você tem que, inclusive, ter inteligência em outras pessoas que queiram tomar sua boca, não é isso? É um custo absurdo, é muito mais caro do que a própria droga. O cara que vende através de um aplicativo desse, entrega por drone, ou diz pro vagabundo onde a coisa tá, depois que ele já entregou. É fácil o vagabundo, o usuáriozinho, dizer quem é o traficante? Não. Ele não sabe nem quem é que ele tá comprando, né? Quem é. Pois é. Na hora que esse modelo de negócio bombar... Nada impede de o tráfico usar o Bitcoin. Nada é isso, impede. mas é o seguinte, esse cara, se esse cara fizer isso com um quinto do custo do tráfico, ele vai poder vender a droga um quinto do preço, não é isso? Vai reduzir bastante. E o tráfico normal consegue sobreviver se tiver alguém vendendo 5 vezes mais barato? O tráfico só existe por causa de um subsídio cruzado. O subsídio cruzado é o seguinte. Existem alguns clientes que ele dá droga de graça ou subsidiada. Quando tem paredão, essas porra, o cara não dá droga de graça por molecote e tal. O usuário recreativo, ele dá droga subsidiada ou até de graça, porque ele sabe que aquele cara não vai ficar usando aquilo ali sistematicamente sem se tornar um dependente, não é isso? Eles não dão pro novizinho e tal. Se o cara tiver dinheiro, meu irmão, no negócio tiver potencial de acessar dinheiro, dá droga de graça, tanto pro cara virar um soldado, quanto para ele continuar pagando. E tem o cliente que nunca tem desconto, que é o dependente, né? O dependente acabou, escravo do cara, né? O dependente leva um negócio lá de 20 mil reais, o cara diz que vale 50 e ele continua aceitando pra pegar pedra, não é isso ou não? É? Com certeza. Então é isso. A boca não vive dos usuários recreativos, a boca vive dos dependentes, não é isso? É isso. Na hora que o dependente descobrir que tem um lugar 5 vezes mais barato, que o cara é um saciseiro, ele vai querer pagar 5 vezes mais caro? Não. Ninguém. Acabou. Na hora que, isso é um exemplo, a descentralização das relações
ela vai reduzir violência em vários aspectos da sociedade. Eu tô dando um exemplo de um cara com um aplicativo qualquer, um Telegram, que você pode ter uma conta de Telegram sem número de telefone, como é o telefone virtual do exterior, até esses números que o Telegram vende virtuais do Tom, né? Que você compra com a criptomoeda, que nem o Telegram não sabe quem é você, nem pena, nem porra nenhuma, que ele não tem problema com VPN, com Tor, com robot, com nada. E no Telegram, você consegue fazer a galera da área tranquilamente instalar o Telegram e receber o cardápio, não é isso? Na hora que pessoas começarem a fazer isso, acabou. O tráfico violento acabou. O tráfico mata, porque ele precisa matar, tanto para disputar a boca, quanto para fazer cobrança. Se não existir boca física, ele não vai disputar a boca. E se o cara só vender à vista, não vai ter cobrança. Algum de vocês, que tem somados aí várias vezes muito mais experiência do que eu, vocês já viram o tráfico o jogo do bicho matar um cliente? Porque não pagou? Cliente que nunca pagou? Jogo do bicho? Se não pagou, não fez o jogo. Não fez o jogo. Não fez o jogo. O jogo do bicho não faz fiado, não é isso ou não? Não. Por isso você nunca mais mata cliente, não é isso? O jogo do bicho matar um cliente que ganhou, acabou. Ninguém nunca mais aposta naquela porra, não é isso? É verdade. Acabou. Se, no dia que o tráfico de drogas for pago adiantado, não tiver, não tem, ele não vai ter fisicamente o que disputar e ele não vai ter que matar ninguém, porque não vai ter. Não é isso? É. E o jogo do bicho também vai poder ser virtual. Na hora que tiver um jogo do bicho do mesmo esquema, no aplicativo e tal, ele inclusive consegue fazer mais barato, porque ele não vai ter o custo de juiz, de advogado, de arma, de violência, não é isso? Isso. Irmão, sobre continuando o assunto do tráfico de droga, a legalização, você não acha que seria uma ferramenta que iria diminuir o tráfico e enfraquecer o tráfico? Porque aí o governo centralizaria isso, né? Seria a forma de receita, fortalecendo a economia. Depende da maneira com que fosse feito. Uma coisa é descriminalizar e a outra é desregulamentar. Há 200 anos, há 100 anos atrás, tinha cocaína na Coca-Cola, não é isso? É isso. O uso de cocaína era uma coisa generalizada. Isso não era um problema social, né? Eu recomendo que vocês pesquisem um negócio chamado Universo 25. É um negócio interessante, as pesquisas que fez com o rato. A maioria dos caras que foram pro Vietnã usaram drogas. Tipo, 80% de quem foi pro Vietnã cheirou cocaína e fumou maconha. Se a gente tivesse que entrar agora pra matar mesmo, matar criança, porra toda, ver gente sendo queimada viva com um negócio, numa trocação aí, entrar num buraco como os caras entravam embaixo da terra, com os caras esperando a gente lá embaixo, você querer entrar sobre o loucão, hein? Pois é, aí você sai de uma situação dessa de 3 dias sem dormir, você acha que vai dormir normal, sem fumar uma, sem nada, você tá numa situação de estresse que você matou a gente, matou criança, você viu o brother morrer, a porra toda coberto de sangue, aí você vai chegar e dormir no meio do tiroteio, sem droga, pelo amor de Deus, né? Agora, a maioria dos caras usaram drogas, e a maioria dos caras, depois que voltaram pra casa, nunca usaram drogas. Então, o cara usar droga e ele se tornar um usuário, não é uma questão biológica, é uma questão social. E o universo de 25, dos ratos lá, deixa isso muito claro, né? O problema é, na verdade, a proibição aumenta a potência da droga. Não, fizeram a proibição faz com que esse dinheiro, que ia ser gasto de qualquer maneira, financie o crime. Onde é que se aluga a arma para fazer assalto? Não é na boca? Onde é que se aluga lugar para deixar o cara como... Quando você vai fazer um sequestro? Normalmente o cara faz um sequestro sem arma nenhuma, o cara faz um sequestro sem alugar um... Como é um cativeiro na mão de alguém. Sempre tem uma facção envolvida. Esse dinheiro que entra no tráfico de drogas hoje, ele serve para comprar juiz, para comprar promotor, para financiar a gente do PCC para fazer concurso de juiz. Não é para isso que vai esse dinheiro? O dinheiro do tráfico de drogas não vai para comprar ações e nem tesouro direto, não. Você acha que esses caras investem em imóveis? Esses caras investem em coisas que dão lucratividade absurda, não é isso? Que é o crime. É isso. Você retirando do crime o tráfico de drogas, você ia retirar grande parte do financiamento da corrupção, do judiciário e da política. E é por isso que eles não vão fazer isso. Você chegou eles querem esse dinheiro, não é isso ou não? Os corruptos e os políticos corruptos nunca vão permitir a desregulamentação das drogas. Cocaína. Criminalização é interessante. A descriminalização, né? Ela não enfraquece o tráfico. Como? Né? É o que eu sempre digo e alerto o pessoal em casa. Há uma diferença entre a legalização e a descriminalização. É, desregulamentar. Acho que o certo é desregulamentar. A descriminalização, ela faz com que o usuário... ele não sofra nenhum tipo de pena pelo uso, né? Mas a forma de aquisição da droga continua sendo através do tráfico e a corrupção continua funcionando normal. Por mim liberava geral. Por mim liberava geral, vendia em farmácia, vendia em qualquer lugar. Na hora que você vendesse em farmácia, acabava a violência. É isso que eu tô dizendo. A violência só existe para cobrança, né? Porque o cara vende fiado e pelo controle do negócio. Se qualquer um pudesse plantar maconha, E existia um grande cartel de venda de maconha. Ia vender maconha na feira, acabou. Mas também, Renato, é uma situação de saúde
Né, uma sim, há 100 anos atrás era permitido vender maconha? Na verdade, não tinha nenhuma regulamentação, né? Se vendia maconha, não é isso? As cordas dos navios da Inglaterra durante 300 anos eram feitas de cânhamo, de maconha, não é isso? Sempre se usou maconha. Só que não era um problema social. A proibição leva ao aumento da potência. É a terceira lei da demanda. Essas maconhas miseráveis, skunk, que tem uma alucinação, a porra toda, foram criadas especificamente devido à proibição. Aí chega na delegacia. Por que, que a maioria dos crimes reais, assassinato, a porra toda não é resolvido? Porque o cara da delegacia tem uma fila de gente lá, de droga e arma, que são crimes sem vítima. Qual é a vítima do cara andar com a porra de uma garrucha na roça, velho? O cara andar com um revólver na cintura no carro dele, quem é a vítima? Quem é a vítima do cara plantar maconha na casa dele e fumar a porra dele? Quem é a vítima? A sociedade, isso existe, né? A sociedade se prejudicou como o cara fumando a porra, tendo a garrucha dele na casa dele, hein? É, segundo a ética libertária, não existe crime sem vítima, né? E na hora que os crimes sem vítimas fossem abolidos, a polícia ia ter recursos para ir atrás dos crimes reais, que são os crimes violentos, que é assassinato, roubo, estelionato, não é isso? Estupro. Que acaba até atrapalhando a quantidade de crimes elucidados aqui no Brasil? Com certeza. 80% dos recursos da polícia, judiciário, de cadeia, de delegacia, de PM, é crime sem vítima. E o pior de tudo é que o dinheiro dessas atividades alternou, né? Durante a história da humanidade, tem três grandes mercados que se alternam, que é escravos, armas e drogas, não é isso? Tem épocas que é armas, tem época que é escravo, tem época que é droga, e fica se alternando. Na hora que você esse mercado sempre vai existir. Você pode fazer com que esse dinheiro financie a polícia, o Estado, as coisas decentes, ou você pode fazer com que financie sequestro, roubo, aluguel de arma, corrupção política, compra de juiz. Você quer que esse dinheiro vá pra onde? Se você criminalizar, você tá deixando o dinheiro na mão do vagabundo exclusivamente, né? Você já assistiu O Senhor das Armas? Já. Pois é. É aquilo ali. Vai existir de qualquer maneira, meu irmão. Agora, se for ilícito, vai financiar o ilícito. Se você ganhar 2 milhões de reais de jogo do bicho, você vai receber no Pix? Não. Você vai ser preso, não é isso? Você vai receber dinheiro de assalto, de roubo, de tudo que você imaginar, não é isso? Nesse Pix? Você vai explicar como isso na receita? Exato. Você vai ter um recibo que você comprou, ganhou, ou o jogo do bicho vai lhe dar um recibo que você ganhou? Como você falou, né? A intenção é acabar o dinheiro de papel, exatamente para isso acontecer, né? E vai acabar o jogo do bicho? Não vai. Não. Vai acabar o tráfico? Gedel vai ficar comprando voto de 200 conto, vai ser rapidinho provar quem foi que comprou, não é isso? Ele vai comprar no Pix voto de 200 conto, de 300 conto? Não vai. Ele vai receber o cachador? Vai ficar. Como é que vai ser quando acabar o dinheiro físico? Daqui a 5 anos, bicho, já a Polícia Federal, o Ministério Público Federal, várias polícias estaduais, já tem protocolo de busca e apreensão com criptomoeda, tem unidades especializadas, isso vai chegar, inevitável.